Para minha receita, eu vou usar aqui 2 xícaras de polvilho doce. A minha xícara é de 200 ml. Vou usar aqui 1 xícara de fubá mimoso, aquele fubá bem fininho. Vou usar aqui 1 colher de chá de sal, o sal é a gosto. E vou usar aqui 100 gramas de mussarela ralada. Vou misturar. Misturei bem aqui tudo. Agora eu vou adicionar água fervente aos poucos até dar o ponto. No final eu falo para vocês quanto que eu usei de água fervente. Olha só, pessoal, para chegar a esse ponto aqui eu usei 300 ml de água fervente, tá? Agora eu vou untar minhas mãos aqui com manteiga, vocês podem untar com óleo, da preferência de vocês. Vou pegar um pouco assim, ó. Quero fazer um pouco grande, vou pegar assim, é muito simples, faço uma bolinha, fica nesse ponto aqui, ó, molo. E faço isso. Fiz 6 bem grande aqui, pessoal. Só untei aqui a minha frigideira com um pouco de manteiga. Frigideira não, desculpa. Assadeira com um pouco de manteiga. Vou levar ao forno pré-aquecido a 180 graus. Quando tiver no ponto certo, eu volto para mostrar para vocês. Olha só, pessoal, ficou pronto. 35 minutos no meu forno. Fica assim, ó. Muito bom, pessoal, delicioso, pode fazer que vocês vão gostar muito. Se vocês gostaram do vídeo, não esquece de dar aquele joinha, se inscreve também no meu canal e ativa o sininho para receber as notificações de todos os vídeos que eu postar. Compartilha também. Tchau, pessoal, e até o próximo vídeo.